Esse trevo, pessoal, dá acesso à cidade de Pão de Açúcar, aqui à nossa direita. É cidade de Santana do Ipanema e cidade de Arapiraca, São José da Tapera. É o trevo. E do sertão de Alagoas. Pessoas que estão em outros estados aqui da nossa região, com certeza já passou por aqui. Hoje eu vou mostrar para você a cidade de Monteirópolis, aqui 200 quilômetros daqui a Maceió, a capital, a placa aí mostrando. Hoje o nosso sertão amanheceu assim, pessoal, chovendo. Nosso sertão alagoano, muita chuva no sertão. Vamos a Monteirópolis, vamos lá. Estamos chegando, minha gente, no município de Monteirópolis. Monteirópolis fica no sertão de Alagoas, pessoal. Vou mostrar Monteirópolis para você que não conhece essa cidade bonita, né? Tem uma ideia de algumas ruas dessa cidade maravilhosa, cidade de Monteirópolis. O padroeiro desta cidade é São Sebastião. São Sebastião, pessoal, aí ó. Seja bem-vindo a Monteirópolis, Alagoas. Vamos lá. Essa estrada aqui, pessoal, é 220, segue direto aí a capital alagoana, Maceió. Existe a barreira sanitária, né? Só que hoje não está funcionando, né? Mas eu passo por aqui sempre, pessoal, estão aqui. Mas hoje é domingo, o movimento diminui. Vamos lá. Ó, pessoal, é uma roça de milho aí, ó. É milho aí, ó. Quero abraçar os conterrâneos aqui de Monteirópolis, que estão em outros estados do país. Cidade de Monteirópolis. Cidade de Monteirópolis, pessoal. Chegando aqui no centro, né, da cidade. Tira essa máscara aqui para ver se melhora a voz. Essa máscara, ela abafa a voz, né? Ó, pessoal, aqui já é o centro, né? Hoje é dia de feira, minha gente, aqui. Por conta da pandemia, né? Por conta da doença que está aí ceifando o mundo, não está tendo. Não está acontecendo as feiras. Mas hoje é dia de feira aqui em Monteirópolis. Ó, pessoal, já estamos na praça, tá? Tá vendo aí? Tem ninguém, ó. Cidade vazia. Hoje é domingo. Aqui, quando antes da pandemia, esses quiosquezinhos aqui estão cheios de gente, né, tomando uma cervejinha, batendo papo, comendo churrasquinho. Aqui, ó. Vamos pegar aqui à esquerda. A praça, ela é pequenininha mesmo.
Aí, pessoal, é Monteirópolis. Vamos voltar. Aqui, esse quiosquezinho aqui é tudo cheio de gente, aos domingos. Mas hoje está assim. Sem ninguém, sem feira, sem nada. Isso aí é os rastros que essa pandemia está deixando, pessoal. Essa pandemia está deixando no mundo. Mas vamos pedir sorte a Deus para que ele dê um basta logo nisso. Porque não é brincadeira, tá, pessoal? Não é brincadeira. A gente lamenta também o pensamento em curto. O pensamento em curto de pessoas que dizem que é gripe. Isso é um pensamento em curto, né? A gente lamenta. E aí o povo se divide, a mentalidade do povo termina seguindo esses pensamentos e infectando mais pessoas no mundo afora, né? Pessoas estão morrendo por aí. Talvez por pensamento medíocre. Mas vamos pedir sorte a Deus para dar um basta logo nesse negócio. É sério. Deus está no comando, né, pessoal? O que aconteceu com a China, que saiu de lá esse negócio. Sistema letal. Aqui no Nordeste, os mais velhos, quando falam numa doença assim, grave, agressiva, antes de falar na doença, ele fala Ave Maria, Maria três vezes, coronavírus. Ave Maria, Maria três vezes, pandemia Covid-19. Misericórdia. Aqui é a igreja, pessoal. Assim, deixa eu mostrar a igreja aqui, já tá esquecendo. Igreja bonita, minha gente, aqui, ó. Aí, a igreja matriz aqui do município. Oh, tá fechada, pessoal. Fechada. A igreja matriz tá fechada. Tá vendo? Mas vai dar tudo certo. Fé em Deus. Para que os fiéis voltem à casa de Deus fazer as suas orações. Hã? Tá aqui, igreja matriz do município. Mas é assim mesmo, né? Olha o padre lá. Vou falar com o padre. Do seu governador e também uma forma de cuidarmos desse que é nosso povo. Esse povo por quem Jesus deu a vida e nós como sacerdotes somos convidados também a fazer o mesmo. Então é um convite também a que todos se cuidem, tenham paciência. Tudo isso vai passar. Aproveitem a família, rezem em família e permaneçam em paz e com paciência. Muito bem, pessoal, para mim é um prazer, né, falar aqui com o padre do município de Monteirópolis, né, e essa igreja bonita. Padre, tem previsão de quando voltam os trabalhos aqui da igreja? Ainda não, estamos esperando aquilo que o governador irá propor e apresentar para as igrejas, para os templos, e também esperar aquilo que é a norma ou a decisão do nosso bispo. Mas pedimos a todos orações. Continuemos a rezar na esperança de um dia estarmos todos, e em breve estarmos todos unidos na Santa Eucaristia, com as nossas igrejas abertas. Como é o nome do padre? Sou o padre Tácito. Padre Tácito. Ô padre, eu gostaria que o senhor deixasse uma mensagem aí, né? O Brasil, mais de 65 mil pessoas, né? Que esse coronavírus, infelizmente, né, está ceifando o mundo afora, e o Brasil já passou 65 mil. Gostaria que o senhor deixasse uma mensagem aí para toda a família, né, que estão perdendo seus entes queridos no mundo. Meus irmãos e minhas irmãs, é uma triste realidade, né? A morte para nós, e a morte desta forma, uma tirada de forma abrupta de tantos irmãos e irmãs dos seios de suas famílias, é para nós, querendo ou não, dolorosa. Mas que nosso Senhor possa confortar a todos, que a esperança na ressurreição, no Cristo que vive para sempre, e que nós temos esta vida em nós, que é seu Espírito, esta presença de Deus em nós, nos console, nos fortifique e nos faça cada vez mais lutarmos pela vida, cuidando-nos uns dos outros, também lembrando desses que partiram por conta do coronavírus.
Muito obrigado, padre. Desejo boa sorte para o senhor. Muito obrigado por o senhor conceder essa entrevista para a gente. Tá? Agradeço a todos e tenham todos um bom dia. Que Deus os abençoe. Muito obrigado. É, pessoal, cidade de Monteirópolis, né? O padre já concedeu aqui um bate-papo comigo. Tchau, padre! Muito bem! Pois é, minha gente. Aqui é a cidade de Monteirópolis. Sertão de Alagoas. Padroeiro desta cidade é Mação Sebastião. Mação Sebastião. É. Vamos embora, pessoal. Vamos voltar aqui. Estamos voltando, mostrando essa cidade bonita. O padre deixou uma mensagem para a família brasileira e do mundo. Tenham paciência. Que Deus possa ricamente abençoar e confortar os corações daqueles que estão perdendo seus entes queridos por conta de uma doença que ninguém sabe o que é. Os médicos não sabem o que é isso ainda, pessoal. Ninguém, o mundo, a ciência, todos os dias trabalhando 24 horas no mundo sem parar para descobrir uma vacina para essa doença e não conseguindo, não estão conseguindo. Não sabe o que é isso, não. Olha que é o mundo é grande. E a ciência, os médicos, os especialistas estudando todos os dias, 24 horas, não descobriram ainda. É sério, pessoal. Pessoal, mostramos aqui para você a cidade de Monteirópolis, cidade de Monteirópolis, sertão de Alagoas. Ok, minha gente, um grande abraço a todos, muito obrigado pela atenção. Olha, inscreva-se no canal do YouTube Itaper FM, siga nossa programação e vídeos. Nada consegue derrotar aquele que Deus escolheu para vencer, pessoal. Grande abraço, felicidades e até lá.